Agentes do Departamento de Justiça arranharam arrestado a David Ramos Contreras, um cidadão mexicano de 28 acusado de sequestro e assalto sexual a duas irmãs de 13 e 14 anos em um hotel de Bowling Green, Ohio, é o 28 de junho. Se trata do segundo sospechoso detenido por este crime, Simon Juan Thomas, um cidadão guatemalteco de 24 anos, foi capturado pouco depois do incidente, segundo informa a agência de notícias The Associated Press. Havia sido deportado já anteriormente em 4 ocasiões. As autoridades buscam a uma dos sospechosos, mas Juan Garcia Rios Atiel, de 19 anos y com uma tarjeta de residência fraudulenta com domicílio em Fells Mary, Florida, y Arnulfo Ramos, del que não se conhece nenhum dato. Rei uma recompensa de $10,000 para quem ofresca algo na pista que permita a detenção de estas pessoas ao telefone 1-866-4, o atendido mediante um mensagem de texto anônimo com a palavra TED ao número TIP 411. Las dos adolescentes residiam em um hotel junto a sua madre, lo mesmo que os sospechosos, a um que não havia relação entre elos. Tras la denuncia del assalto sexual, la policía habló con los 4 hombres pero no los arrestó porque aún no había tomado declaración a las víctimas, según el mando policial Justin White, que indicó además que se trata de inmigrantes indocumentados. Mas NOTSASANMSN, los crímenes que nadie ha podido resolver.